Oi, eu sou o Felipe. Eu trabalho com a parte de manutenção de solo das aeronaves. Preparamos ela para os voos, fazemos todos os cheques de manutenção e afins. E vou apresentar para vocês o Learjet 45, que hoje é o nosso patriota da van. Começar, nós temos aqui, são 8 lugares, né? Esse avião é utilizado para as missões de auditoria, controladoria, pessoal de expansão, de obras. Utiliza bastante essa aeronave. Temos ao fundo um banheiro e as 8 posições. Também dispomos de mesinha para fazer uma alimentação mais confortável, né? Aqui na frente temos a galley, onde ficam localizadas a cafeteira, alimentação de bordo, fica tudo aqui. O sininho patriota do Luciano. Também temos as bebidas geladas, ficam nessas galleys, ela não é refrigerada, é apenas uma caixa térmica, né? E é isso aí. Olá, boa tarde, meu nome é Jean e hoje a gente vai tirar algumas dúvidas sobre o Lear 45. O avião é preparado para resistir a vários tipos de turbulência. A gente tem radar a bordo, que a gente consegue evitar turbulências mais severas também, então nunca botando em risco a nossa aeronave. Sim, todas as nossas aeronaves são necessários 2 pilotos a bordo. Oi, eu sou o Norton e hoje eu estou aqui para tirar algumas dúvidas sobre o Learjet 45. O Learjet é uma aeronave bastante versátil. Eu sempre digo que é um avião feito para o Brasil, em função da infraestrutura que muitas vezes, para aviões maiores, deixa a desejar. É muito agradável viajar, é muito dinâmico e o companheirismo é muito grande e o clima de amizade também. Para mim é bastante prazeroso. Esse avião consome aproximadamente 650 litros por hora a uma velocidade de 850. E ele, a autonomia, o alcance dele em termos de quilômetros, aproximadamente 3.400 quilômetros.